A gente sempre vai banir o Thanatos. Não, embora. Vamos, hoje eu acho que hoje eu não vou banir o Thanatos, não. Vamos banir quem que o cara tá usando. Eu não estou a fim de Xion Sapuri, que é um bom counter, e Alone, que também incomoda bastante. Tá. Pô, dá pra usar esse time inteiro, né? Nosso combinho de Afrodite Divino, tá bom lá isso. Beleza, começamos na frente. Tá, vamos dar o ricochete para aumentar aqui o buff dela. Vamos ver como é que a Afrodite dele está. 5355, tá legal. Canon, tá legal também. Aí o combinho vai funcionar o quê? Eu coloco aqui na Pártida. E eu vou gerar mais energias ainda pra gastar. Aí ele vai dar o ricochete? Eu acho que ele vai dar o ricochete. Mas enfim, eu vou gastar mais energia, viu, hein? Alisou o choque. Alisou uma build full dano, hein? Dentão, ele não tem o revive também. Aí, já deu os contra-ataques, ó. Então a reflexão de dano dela já tá aqui, ó. 49%. O Afrodite joga primeiro. Eu ainda tô com revive, então tá mais de boa quanto a isso. Reviveu. Olha o tanto de energia que eu gerei, cara. Ih, não pode atacar, não pode atacar. Mas atacou e vai conseguir eliminar, né? Infelizmente. Nossa, olha a parte da cara. Nossa, ela mitou muito agora. Nossa, olha essa moça. Como ela mita. A gente vai ter que ir nesse Afrodite aqui, ó. Que se não for, a gente tá ferrado. Vou até esconder aqui o meu moço. Pelo menos alguém vai sobreviver. Olha o tanto de energia que ficou. Só isso. Então tá, né? Vamos colocar aqui de novo. Na rodada 1, não ficou tão legal assim. Eu poderia colocar outros personagens para gastar mais energia na rodada 1. Até mesmo um Rada SD e tal. Mas pelo menos pra rodada 2, que eu vou gastar o Canon, aí é mais complicado. Então vamos dar um ataque básico aqui, ó. A Pártida vai jogar aqui também. Vai dar mais ataque. Ah, se rendeu, cara. Aí iria evoluir mais as minhas energias na rodada 2. Na rodada 1, realmente, eu posso substituir alguém aqui, mas, pô, o time tá até redondinho. Gostei. Gostei. Ah, vamos ver aqui. Orfeu e Aldebaran. Foi o Hipnos embora. Vamos lá. Nosso combinho novamente do Afrodite. Vai ricochete. Vamos lá buffar a Pártida. Vamos
Aí, cara, o problema é que esse chumba, a gente só ataca com cano e não faz nada. Me jeito atacar. Então, vamos do Odisseus, que pelo menos esse aqui não vai estar de fuxa. Eu gerei mais um de energia. Na roda da 1, praticamente eu gero um de energia a mais, né? Eu não consigo gastar mais energia aqui. Beleza, ele ativou o revive ali. Ah, deixa eu ver quem que falta jogar. Falta Money Gold. Tá, não, vou no Money Gold. Me faleceu pelo Reflect. Tinha gastado Revive, o Odisseus em algum momento. Olha o que que eu... Não, olha isso, que tanto de dano, cara. Ele quase faleceu, mas ele curou tudo de novo. Isso aí que é o pai. Eu precisava de alguma forma de tomar um dano aqui. Vamos esconder você, né, moço? Embora eu possa mudar aqui a execução de alvo. Vamos buffar aqui a nossa moça. Ele tá com dois negocinhos ainda. Triste. Mas eu já posso dar imortalidade pro Odisseus. Tô pensando se eu dou imortalidade pro Odisseus. Só que... Não, vamos só gastar aqui. Vamos lá, regaça esse Shun, cara. Não regaça o Shun de jeito nenhum. Beleza, já deu aquela curada, então já deu aquela amenizada também. Vamos lá, a partida pode puxar os ataques. Ele já foi nela mesmo, beleza, já gerou nossas energias. Acho que tinha mais, hein, Atena? Mais reflexão de dano pro Money Gold. Ah, entendi. Ele tá fazendo isso pra ela não curar, né? Vou gastar... Pagou pau, cara. Não, pagou pau. Aí ia gerar mais energias ainda pro Afrodite, mas enfim, né? O cara não deixou o Ítalo, infelizmente.